confia. Eu não tô gravando. Rapaziada, tudo bem? Aqui eu vou fazer uma engenhoca. Profissional Confia. de fogueira pobre. Sem marshmallow. Mais liso do que tudo. Sim. Ou seja, Licença, calma aí. Ó, vai acender de volta o fogo. Coloca aqui, ó. Gente, vocês querem como fazer pra voltar? 3 idiotas fizerem fogo? Então, galera, vocês querem ver 3 idiotas fazendo fogo? Vocês querem ver 3 idiotas fazendo... Um idiota, outro idiota fazendo fogo. E eu vou te matar. Vou postar isso lá no canal de todo mundo. rapaz, Taca logo. Caralho. Ô, negra. Tá, poxa. tá doido. Idiota 1, idiota 2 e idiota 3. Então, galera, eu vou pegar esse fósforo aqui. Vou tacar ele. Pegou naquele gravetão, lá ele. Gente, então. Gente, eu vou ligar um fósforo e tacar naquele rolo de papel inteiro ali, ó. Não. Que tal você se lascar? Ah, o fogo tá acabando. Segura aqui, rapidão. Como é que é? Tá acabando? Nem existiu pra salvar, né? Já tá indo, mano. O Wallace, vem. De cameraman. Nossa, tem fogo? Olha o fogo. É um vídeo só pra se divertir, vamos dizer. Sim. Peraí, como é que tá o papel higiênico? Então, galera, precisa de fogo aí? Eu tenho um fósforo. Acende lá pra mim? Acendi. Pra mim, não. Acende lá, Wallace. Sim, só que é muito difícil você der com o celular na mão, né? Tá, vai. Pausa aí. Sai correndo, João, sai correndo. Sai correndo, João, sai correndo. Oxe, apagou o fogo. Vocês também são burros. Quer saber? Arranca. Arranca aí as plantas. Arranca! Só isso. Sai da frente. Tira. Ah, tá bom, coloca. Ah, não tem nem... Idiota 1, idiota 2, idiota 3 de novo. Então, vamos falar o quê? Terceira vez, sei lá. Ai, ele tá lacrimejando. Será que meu rosto tá feio? Será que tá lacrimejando? Sei lá. Então, vem cá, rapaz. Vem cá. Ô. A verdade dessa acender pra mim. Então, o que você diz sobre essa fogueira de pó? O que você diz sobre ela? Ah, muito legal, né? Segundo dia, Aham. Davi tá me ensinando a fazer. Sim, mas ele nunca tá fogueira. Pronto, pega Então, fogo. mas enfim. E é muito legal. Ontem Aham. a gente fez. Sim, é mó legal. A gente não gravou ontem porque não tinha marshmallow, mas enfim. Vem cá. O pai de Davi vai comprar um marshmallow Aham. pra gente fazer Não é um vídeo. nada? Sim. Não? Ah, vem cá, Davi. Sei. Agora o seu depoimento. O que você diz? Fala aqui pra câmera. Queima aqui, Wallace. Queima aqui, corre. Câmera, segura aqui. Vai falando pra câmera. O que você disse? Na ponta. Ó, vamos ver os caras fazendo cagada que era só soprar. Vamos ver, era só soprar. Olha, João Pedro, sai correndo aí pra você. Eu vou lá, não vai pra acabar lá. o fogo. Não, vai, só pra se divertir. Aí depois só acender de volta. Aí corre. Acabando. Cara, Eu tenho uma caixinha e meia. vai aqui o fogo. Pega no vidro. Ah, Beleza. Eu tenho somente uma caixa e meia. De 4. Você tá querendo me matar? Só queria que eu falo. Então, galera. Peraí. Então. Olha só, rapaziada. Como acender uma fogueira e quase em chamas. Sim. Esse idiota já acendeu. Esse canal é meu. Sim. Então, galera. Eu trouxe 4 caixinhas de fósforo. Vou lá Sobrou pegar. 1,5. cadê o resto? Tá na minha mão. Ó, essa caixa tá cheia. Devolve aqui. Por quê? Porque assim, essa aqui tá quase acabando. Tá bom, né? O idiota precisa acabar com uma caixa quase inteira. E já são... Quantas horas será? E são 6h09. 6h10 no caso. Daqui 20 minutos. Pega a lenha. Lenha não, é. Daqui 20 minutos. Pega! Por quê? Pra que será? Daqui 20 minutos. Eu e João Pedro, aquele cara ali, vai embora. 20 minutos. Já fez, né?
Aham. É sério, já são 6 e 10. Primeira praga. Salvei. Ah, tá. João Pedro, são 6 e 10. E eu preciso de uma coisa aí que meu pacote queimou. Davi. Tá que tio... Mano, não. Tá que tijolo inteiro aí. Por nada, o Davi mata. Sei. Junto comigo. O que foi? Nossa, para. Gente. Bora. Por quê? Gente, esse vídeo tem que ter uns 4... Tá bom. 15 não, 10 só. 15. 10. 15. 10. 10. Ih, o fogo tá quase apagando de novo. Agora parou de... Papel higiênico? Todo mundo procurando graveto. Vai, João Pedro, vai, João Pedro, vai, João Pedro, antes que o fogo... Idiota. Caralho, então vai se fuder. Ó, esse daí não vai ser apostado em nenhum lugar. No meu canal vai. Ó, vou tacar uma pedra ali dentro. Ó, tem xingamento. Ó, esse daí não vai pra internet. Por quê? Por que não? Foi postar do mesmo jeito. De xingamento. Dependente, mano. O nosso canal ele é... Apropriado pra xingamento? Verdade. Foi ideia dele. Ninguém viu nada, Zé. Foi tudo ideia dele, tá? Não tive nada a ver com isso. Confia, tudo ideia minha. Que fuder, rapaz. Para de xingar. Quer que o vídeo seja desmonetizado? Sim. Mesmo que a gente nem tenha monetização? A gente nem tem monetização. Ah, Vou esperar o fogo subir até na puta... Lá na... tu para de xingar. Deixa o like, se inscreve no canal. Sim, Davi, o que você acha dessa fogueira? O que você acha dessa fogueira? Primeira praga. Idiota 1, idiota 2, idiota 3 de novo. Pela quarta vez que tô falando isso, sei lá. Você sabe o que isso daí é xingamento, né? Idiota? Não. Sim. Não é verdade, Davi? Não. Não. Vai falar. O Ronaldinho mandou o Pedro calar a boca no vídeo, em um vídeo antigo dele. Quê? Aham. Porque assim. Isso são 8 e 12. Você trouxe um monte. É caro. Davi, segura aqui, vou lá pegar o balde d'água. Não! Quem vota em parar? Levanta a mão. Agora. Eu não Parar sei. agora. Eu já vou pegar a bacia d'água. Não, calma, que tem água. Tem água? Tá. Vai encher aqui. Cadê a bacia de ontem? Não sei. Cadê a caixinha de pão? Você fazer fogo, eu te dou uma chance. Faz fogo, mas só soprando. Só soprando. Me ajuda, João? Não tem mais fogo, desiste já. Como é que é? Desiste logo. Você me desafiou? Não. Ou nada. Nunca desafio o pro player. De verdade. Aparece ser top. Vou pegar logo esse fogo. Não, cara! É água de Eu bebê. sei, só trolei. Tem copo pra quê, seu idiota? Tem copo ali? Eles beberam de bico. Eles beberam de bicos mesmo não tendo copo. Acabou o fogo. Agora acabou. E minha mãe chegou. E eu quero um pouquinho de água. Oi, tia. Água. Joga aqui no... Eu tô sendo picado, não vai, que ontem aquele dia que ficou aí tá. Eu não. Eu não. A gente não tá brincando. Ai, vem com a becerola, filho. Peraí. Vocês querem ver uma coisa? Tá me desafiando, Alice, pra essa fogueira voltar? Não. Dessa vez não volta. Dessa vez... Ó, para de gastar meus fósforos, rapaz. Devolve.
Já deu. Devolve meus fósforos. Devolve meus fósforos. Calma. Aqui, Davi, aqui. Joga pra... Agora sim acabou. Eu vou lá apagar esse fogo. Eu vou logo. Tem, mas mano, você não quer dar. Já acabou meus fósforos. Tirou. Eu a casa inteira lá. Eu sei, mas você quer que minha avó me mate? Sua avó deixou. Dependente, irmão. Não é por causa desse tronco aqui? Já acabou o fogo, gente. Ô, tia, já é pra apagar? Não. Quem vota em não, levanta a mão. Vamos logo apagar isso. Já acabou. Não, cara, meu Então, Deus. pedra, papel e tesoura. Eu vou ser o juiz. Vai, professor, uma vez. Vocês dois. Beleza. Se eu ganhar, já era, ó. Pedra, papel, tesoura. Ganhei. Já era. Você não é pra pagar agora. É uma vez. Ou seja... Vou pegar... Melhor de 3. Hã? Não, é uma Eu vez. falei uma vez só. Vou pegar mais um fósforo aqui, tá? Só um. Só 1000 ele escutou. Só um. Deixa eu pegar aqui. Ô, João, peraí, João. Dá. Vou pegar aqui. Ô, João. Eu já vi que você pegou. Tá bom, vai. Só 2, vai. Tá, você já pegou 2. Aqui dentro. Aqui, eu vou Assim que acender. aqui dentro. Aí dentro, beleza. Não, eu acendo. E Você pegou a segura. caixinha cheia. Pera. Você vai segurar. Você quer deixar aqui? Quer saber? Solta, meu. Bora que tá equilibrado. Aí já tá bom. Não gastou todos os meus fósforos. Isso! Vamos! Me dá mais um daí, me daí. Agora vamos pegar aqui. Você derrubou, seu burro. Você acaba Tá entendendo fogo? Não. Tira a mão. Ah, equilibra ali. Não tem como acabar o fogo. Tem mais um aí? Tem só o meu que eu peguei. Deve Sim. ter outro. Só um. Agora faz. Não é. Pegou, mas... Ah, não, peraí. Ah, errei. Peraí. Não, não tá dando. Eu disse só um. Mas eu vou pegar outro pro Davi. Ele quer. Um pra ele e um pra mim. Você já gastou o seu. Independente, ele também já gastou dele. Por que você foi falar? Você mata. Ou você é ela? Ah, isso é muito burro. Ô, João, você faz favor? Por quê? Segura isso daqui. Verdade. Não, desse lado. Segura. Sem se mexer. Eu não gosto de mexer. É, agora é só o meu agora. É tudo ou nada. Segura aí. Eu peguei o de João. O meu tá aqui. Tem que pegar muito fogo. É, agora... Cadê o seu? Tá na mão dele. Usa. Agora eu seguro. Coloca muito mato aqui. Preciso de mato só molhado. Por isso que não tá dando. Não, esses matos estão secos. Aqui tá molhado. Ah, Wallace, por favor, deixa a gente gastar isso daqui. Não. Ô, Davi, você Não. vai dar outro pra ele? Não. Você Não. vai dar outro. Nenhum dos dois vai dar outro. Eu sei disso. Então dá a caixa. Me dá a caixa. Meu Deus. Você tá do jeito porque a caixa não é de vocês? Tá, galera. Esse é o fim do vídeo. Os dois ali estão bom. Continuam com aquela fogueira. Tá. Falou.